3, quer dizer, 3, são 3. Tower. Tô 6 aqui. Corpo 6. 5 tá aberto. Então eu tô dentro da tower, velho. O 5 tá open ali. Alguém viu ele? Ela tá no 5 olhando pro 1, 2, tá? Corrupt é, tá. Um Corrupt tá tower, tá? Ela tá vindo 1. Ela um... tá indo 1. Começou a 9. Vou com o Buck 9. Eu tô com o Vini já. Ah, tá. Eu tô em cima da tower, guys. A voz do Vini tá meio abafada. Eu tô escondido em cima da tower, quebrou a porta da tower, tô escondido aqui em cima. Você já tá vindo. Tá no... Zena, tá meio 9, tá meio 9. Foi check. Eu vou pegar o 4, tá? Eu vou pegar o 5. Pegar o 5. Tá 9? Não, tá 8, check. 8? Tá. Checa comigo, checa comigo. Bambuza, bambuza. Nice. Bambuza ou corrupt até agora? Uhum. Acho que eu tomo hit aqui, não sei. Ah, eu tomo hit e ficou no 7, cara. Tá. 5 tá avançando. Se terminar esse 5, seria uma boa. Tem que descer o 4 aqui, tem que descer o 4. Tá bom. Okay. Não tem arruinar, tá? Acho que me largou. Não, não, tá comitando ainda. Não, tá na pedra. Você tá na pedra? Quer colar 5, tá jogo? Cola 5, jogo. Calma, ela tá na single do 7. Tá na single do 7. Tá na dropei, cheque. Ah. Então tô com Demon já. Bambuza. Ai, meu braço tá coçando. Caralho. Estourar o gen. Cara, o 5 a gente termina, velho. Acho que o Core Base tá com enquanto novo. Ó, quer canto, quer canto. Cantaço. Se eu te tancar, você acha que você sai? Não. Só não, outra pessoa cantar, outra pessoa tancar. Não. Você é dois tancar, você não sai? Não. Ah, ela não foi, ela não foi, não foi, não foi, não foi. Seis, seis, seis. Tá, liberou o corrupt, eu tô 6. Tô 6. Fechou 9, tá? Tá. É deadlock, tá? O último break, tá? Tá, eu tô 4, eu tô 4. Tá. Tô 4. Onde ele foi? Tá, no 6, 6, 6, 6, 6, 6, 6. Tá, estourei o gen. Ela vai recarregar no 6, provavelmente, vai me campar. Eu deixei o 999 pro deadlock, tá? Uhum. Tá, eu tô no gen do 6, forçando. 6-3. Tá aqui me campando, tá me campando. Deadlock, bambuzo. Abriu o deadlock. Chutou o gen. Não tem pop. Tá me campando, tá? Face camp. Tá. Double save? Drop Demon ou eu vou? Vai você. Vai ser o Demon. Tô indo. Quer ir por onde, Vini? Sai por onde? Pelo 5? Tô indo pelo 5, pro 8, tá? Tá, eu tô pelo 6. Fundo da Jungle Gym. Ele já me viu, tá, Vini? Tô aqui também. Qualquer um pode me salvar, tá? Tem DS. Tá. Vai, dá a volta, Nemo. Aí, cheguei. Vai. Boa. Salvei. Só sai daqui, só sai daí agora. Tô bug, tá? Salva o gerador do 9. Salvo. Foi no Nemo. Tá, eu dei W pro 3, guys. Ah, eu tô no 1. Vou dar lit e vou embora, lá pra tower. Ai, tomei. Nice. Achei que dava tempo. Tá 9-9 ainda, tá pro deadlock. Tá levando pro 6, tá levando pro 6. Onde vocês estão, por mim, vocês estão? Relhão. 8, tá. Aqui, mano. Aqui atrás. Ah, tá, sim. Essa daqui. Tá nem vocês, cuidado. Passou a caixa d'água, perdi visão. Eu tô no 1, tá? Cura, Buck, aqui na check. Não, tô aqui dentro da check. Tá voltando. Ele é em check, 9, tower 1. E aqui no Rei Leão, na minha frente. Perfeito. Eu não tenho defesa, tá?
Tu tá onde, Jopa? Tô no 1, tô terminando 1 já. Tá em cima do Rei Leão, guys. Tá em cima do Rei Leão. Vai garantir esse jogo. Desceu, foi pro 1, foi pro 1, tá na tower. Entrou tower, perdi visão. Saiu tower, tá voltando. Terminei. Volta aí mais 3 gen, tá? Acabou. O 9 tá bloqueado pro deadlock. Vai garantir esse jogo. Vai deixar esse estrago aí, mano? Acho que esse estrago aí é necessário, eu acho, cara. Não tem o que fazer. Chutou o gen na minha frente. Tá aqui. Adiantando, vai se... tá na minha frente, vai segurar o struggle. Ah, 9, 9, 9. Tá, opa, pica tá tal, mirando tal, machado tal, em tal, mim. Tal. Peguei, saiu, não sei pra onde foi. Calma, acho que 3, cadê? Não sei, perdi ela. Tá aqui no meu, atrás de mim ainda, olhando, tá indo pros caixas d'água, mirando na check. Perdi visão. Perdi visão, perdi visão. Não tem info. Voltou, acho. A gente popa a check da deadlock no 9, se a gente fazer o double save agora, joga onde você tá. Eu tô no... tá na tower, tower, tower. Ele tá aqui na minha frente, já subiu, subiu aqui, subiu aqui no Rei Leão. Ah, é Rei Leão, velho. Só é pra ir pro double save? Rei Leão é foda, não, velho. Não. Eu não tenho defesa. Mas vocês pro double save. Bucky. Tá 9, 9, tá 9, 9. 3, 2, 1 e... e fechou. Tá. O Jopa termina dele, o Jopa termina dele. Dá pra trocar? Acho que não, cara. Não, ela tá aqui na minha frente, ela tá aqui na minha vale frente. Não vale a pena, não vale a pena. Não vale a pena trocar, nem problema. Não dá, é Rei Leão, é Rei Leão. Saiu agora, saiu agora, saiu agora, saiu agora. Ai, morri. Tá na porta aqui, tá? Eu tô no 4 aqui, tô no 4. Eu termino, minha gente, eu termino, minha gente. Termina? Termina. Ela queria garantir mais uma kill. Terminei. Deadlock aqui no 6. Deadlock não, não é? Tá. Ela veio, tá? Tá aqui no 6. Tá. Quantos segundos? 24? Ou... não sei. É, foi dois hooks. Foi dois hooks. Ah, calma, calma. Calma. Deixa eu cobro, deixa eu cobro. Se esconde, deixa eu cobro. Tá. Eu vou começar a abrir o set. Deixa eu só acabar no Yacht aqui. Eu tenho parity aqui ainda. Ele tá na main building. Pois é, pela main building, tá? Não, não tá mais. Comecei a abrir o set. Ele tá aqui, tá aqui no set comigo, tá no set comigo. Tá. Ah, e você no 7? Uhum. Vou começar a abrir o 6. Vem, Jopa. Ok, tô lá. Vai chegar, Buck, no 6. Consegue chegar no 6, Buck? Calma. Cara, a hatch é na check, não é? É. Dá pra ele chegar na hatch, eu acho. Quer que a gente deixe aberto? Não, não, calma, calma. Tô no 4 ainda. Se a gente sair, ele vai ter que escolher entre pegar a rede, fechar a rede. Portão, é, portão e hatch. Cara, se vocês fugirem. É, foge. Sai, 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 sai. Foge, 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 foge. Qualquer coisa eu tô vendo pro 4, pro 6. Fugir, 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 fugir. Ele tem hatch, ele tem hatch. Fugir, fugir, fugir. Pode, porra. Nice, guys. Jogaram muito. Boa! Resultado. Não, mano, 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 perfeito. Cara, ó. Esse resultado o, não. No meu Hulk, na minha morte, vocês acabaram com o jogo. Ih, moleque, vamos! Na minha morte, vocês acabaram com o jogo. Né, na minha morte, vocês acabaram com o jogo, GG. Sim, GG. Mais uma partida aí, vamos aí. Olha só, Hunters olhando o local ali onde os geradores estão bloqueados. Já acho uma bem em mim. E ela já pulou a janela da TL ali. Vamos ver como é que vai ser essa cheese. Já em 30 segundos de partida, acha outra pessoa ali, ó, Claudete, é uma Claudete. Lá no fundinho vai Claudete, jogou por cima ali, o machado tentou buscar o hit, mas a Claudete fechou a curva ali e tá girando nesse quadrado aí. Quem joga de Hunter sabe que é chato quando o sobrevivente fica girando nesse quadrado. Ganha bastante tempo e olha só o mind game do mind game, já não foi reto, a Claudete assumiu que ela ia levantar o machado, passou reto e... bem jogado pela Huntress, preveu a desviadinha na esquina, que quase sempre acontece com os sobreviventes experientes. E ela tá ali, consegue dar um monte da Claudete chegar no pallet, vai pegar ela aí, vai dar o primeiro gancho em 1 minuto e 15 de partida. Vamos ver aí depois, logo em seguida, como é que estão os geradores e a galerinha aí no geral. Vamos ver o que vai acontecer agora. Ela já puxa seu machado aí, né?
Já tá dando aquela olhada. Mais perto do gancho. Estamos vendo a Huntress aí um pouco mais territorial, né? Vamos ver se qual vai ser a jogada dela, se ela vai querer garantir o struggle. É o que tá parecendo, é que ela quer garantir o struggle da Claudette. Porém, não temos certeza aí, né? Eu acho que ela tá mirando no scratch mark que ela viu ali no fundo. Eu não tô conseguindo chegar direito. Mais um gerador aí completo, impasse ativo e corrupt desativando agora, neste exato momento. É, Huntress tá bem territorial aí nessa questão. É um pouco mais complicado para os sobreviventes tentarem fazer um save em dupla contra uma Huntress com esses addons do que um Killer M1 normal, como uma Pig. Justamente porque ela joga o machado e logo em seguida ela já pode dar um em um, praticamente. Por causa do addon amarelo. Oakheft, acho que é alguma coisa de carvalho. Ela vai então no gerador que ela tava olhando de longe, ela vai jogar da Claudette e... né, vai em outro sobrevivente agora. Tá dando aquela mirada ali, acaba não acertando o machado, não conecta. E continua atrás da Femin, já veio um outro gerador que tinha feito quase completo. A Nia... a Nia, né, conseguiu dar um perdido nela aí, né? Deu uma desorientada e ela largou a Nia e agora tá procurando a Claudette, né? Achou ela aí, um quarto de chance dela TDS, três quartos não, acho que ela vai tentando achar a Claudette pra fazer o assassinato. Olha, ela acertou aí o gancho. Ai, rapaz, deu branco no nome agora, mas ele não consegue... Não. É verdade, não foi o gancho, agora de fogo. Eu esqueci o nome do sobrevivente, mas ele tenta tancar ali, tá. Consegue. E a Huntress, né? Eu acho que ela tá esperando, talvez um possível DS acabar. Dando uma olhadinha em volta. É, ela tá esperando o DS, né? Fica mais evidente isso com o tempo que ela tá aí. Seu impasse acaba agora e a Claudette, né, vai sendo eliminada aí da partida. Agora sobram três sobreviventes para fazer os geradores. Esse daí já está quase completo. Ela tenta o machado de longe ali, mas não consegue acertar. Ela sabe de dois geradores que estão bem avançados, né? Esse daí desse cantinho e aquele lá da montanha. E vamos ver o que ela vai fazer. Ela vai fazer o gerador regredir naturalmente, né? Não tem pop, não tem nenhum outro perk de... mostrada aí de fazer o gerador regredir até agora. E bom, mais um gerador completo, aquele gerador que ela chutou provavelmente, né, deu uma bloqueada. É ele mesmo, tava bem avançado. E vamos ver aí, ela tentou sniper ali, mas foi bloqueado pelo carretel ali do cabo. Não conseguiu pegar um machado por cima. E ela vai continuar no Adam, lembrei agora o nome dele. Tenta jogar ali na esquininha, mas acaba acertando a parede, ele consegue virar ali. Não deu tempo nem com babusca. E ela dá o lado que fica melhor pra ela aí, né? Pro Adam. Mas parece que ela se perdeu um pouco ali, né? Achou que foi pra esquerda e deu tempo dele pegar a segurança de novo de algum outro loop. E mais um gerador completo, esse aí do cantinho agora tá ali, né, nos seus 99%, parece, quase pronto. E ela continua aí, né, perseguindo o Adam, vamos ver se ela consegue derrubar ele ou não. Ele tá girando em volta da pedra, a Nia entra na frente aí conseguindo tancar o hit. Ela vai atrás dele mesmo, e ele não vai dropar pallet. Ou vai? Em algum momento eu acho que ele vai acabar dropando na cabeça dele, exatamente, consegue executar bem aí o que ele queria. E ela fica aí agora sem machados, podemos ver, né, quando consegue ver a aura dos machados aí nos armários, é porque ela fica sem machados. É complicado perseguir o sobrevivente sem machados, ainda mais que ela é uma killer 4.4, então ela pega, recarrega aí. E vai continuar, né, vai ser os rastros aí do Adam. E até agora tá fazendo um action chase. Tenta jogar o machado ali por cima, não acerta. E agora tem uma feminha aí, parece.
pra tankar? Não, ela foi embora. Deixa o Adam ali, o Adam vai tentar o seu melhor aí. E acaba caindo. Os geradores devem sair agora enquanto ela tá carregando ele. Pode ser que não, mas eu acredito que sim. Vai levar ele ali para a montanha. E segundo gancho aí então. Segundo sobrevivente aí era o gancho. Seu quarto gancho da rampa. Um gerador avançadíssimo aí, né? Perto dos seus 80%, ela vai fazer ele regredir aos poucos. Se não tiver nenhum sobrevivente pra clicar ali. Então são esses três geradores, né? Esse que ela tá. Que ela chutou agora. O de lá do fundo ela jogou machado. E o de cima da casa. Ela já deixa suas intenções claras aí, né? Vai esperar um cadinho aí. Tá esperando basicamente o último gerador ser completo. A Nia aparece aí junto com a Femin. É, nesse momento, por enquanto que elas estão paradas, simplesmente elas estão perdendo um pouco de tempo. A Nia toma um hit e eu acho que eles decidem abandonar essa ideia aí. Ela tenta jogar o machado por cima, mas erra um pouco a mira ali. Vamos ver se ela consegue acertar alguma coisa aí. Não. É, os sobreviventes perdem um pouquinho de tempo aí, tentando evitar um struggle, talvez, do Adam. Mas não deu muito certo. A Nia toma um hit ali. Eu acho, né, que eles vão só terminar o gerador agora, que devem ter deixado em 99. Porém, não dá pra ter certeza. A Feminha aí deu o seu fast vault ali, talvez até pra chamar a atenção. E a Nia era muito bem jogada pela Feminha aí, desviou, não entrou na situação de corredor ali, desviou do machado da Hunters e conseguiu stunar ela. E acredito que ela consiga salvar também o... Não, ela não consegue por causa justamente do filhão. Vemos aí a Huntress andando rapidinho, né? Sabemos aí que ela tem o Noed, o seu sem saída ativa também. E olha só, o Noed proca aí na Femin. E agora vemos a Nia numa situação onde ela tá sozinha aí, né? Não consegue abrir nenhum portão. A Femin tá no chão. Tem um quarto de chance dela ser unbreakable, né? Ainda tem esperança dela levantar. Mas a... Não, falei errado, gente. A Femin que tá no chão. A Nia que tá correndo agora. A Femin tá no chão ali, né? E a Huntress tem um Noed, né? É um hit. Mas ela ainda assim pode dar os seus machados, né? Pra garantir, por exemplo, esse hit aí. E ela tem três machados sobrando. A situação fica complicada pra Nia, porque não tendo um Unbreakable, o tempo está completamente a favor do Killer. Ela não precisa ter pressa. É só ela garantir que a Nia não levante a Fen e que tá tranquilo. Os portões não podem ser abertos. Quer dizer, podem agora, né? Mas é... o único sobrevivente é Peta em Chase, então... A Nia, a única coisa que ela pode fazer é correr e correr e correr. Talvez, né, se ela ganhar 3 minutos aí em chase, ela consegue fazer com que a Fen morra no chão. Porém, sabemos que é muito difícil. Não impossível, porém muito difícil. Ainda mais com a Huntress com o Noed, né, tá um pouquinho mais rápida. E, bom, ela espera um dead hard ali talvez, né, pra não errar o hit. E vai conseguir colocar a Nia também aí no gancho. A Fen agora... Talvez seja interessante que ela suma aí do mapa, né? Lembrando que não pode libertação contra Huntress, então não existe a chance da linha escapar. Inclusive, ela já está acelerando sua morte ali. E a Fen, por enquanto, sumiu. Mas a Huntress, né, tem ali a... É, se eu não me engano, eles colocaram o ferendo de hatch. Então a Huntress tem um tempo aí, né, que ela pode fechar a hatch ali e procurá-la depois. A adrenalina já foi trocada, né, não, porque os geradores já estão completos, não tem o risco da Fen levantar, fazer alguma brincadeira aí. Então a única coisa que sobra agora para a Huntress é fechar a hatch e procurar a Fen que está no chão.
inclusive, já está dando os corvos, né? Então, final de jogo é esse. Mais uma vez aí, um final interessante. É isso. Eu ia falar alguma coisa, mas sumiu da minha camiseta, perdão. Parece que deu descarga aqui no meu cérebro. Eu juro que eu ia falar alguma coisa de muito interessante, gente. Acredita em mim. GG, jogão. GG. Vou mutar aqui. Quando eu lembrar, eu falo. Vou ver e te aviso. King, tu montou o próximo lobby? Vai te chamar. Vou mutar aqui rapidinho e volto.